Alvo de muitas polêmicas, Luana Piovani, que é mãe de Ben, Dom e Liz, já foi casada por quase 7 anos com Pedro Scooby. A atriz era mais velha do que ele, cerca de 12 anos. Atualmente, ele tem 35 anos e ela 47. O casal passou por alguns conflitos e acabaram se separando. Atualmente, Luana Piovani namora com Lucas Bittencourt e eles também têm mais de 10 anos de diferença. Diferente de algumas mulheres, Luana Piovani diz que nunca sofreu por amor. Ao contrário, ela chega a dizer que usa os homens. Eles, graças a Deus, sempre foram instrumentos na minha mão, assim. Eu sempre fiz o que quis com eles. Pouco sofri. Conhecida por falar abertamente sobre vários assuntos, ela não hesitou em falar sobre amadurecimento. Quando a gente fica mais madura, fica mais segura, se entende mais. Tenho um orgulho, peguei esses boyzinhos tudo novo. E é isso mesmo, joguei luz. Mas é porque eu sou boa de casting. Mas eles não acontecem muito a partir de você? Ah, não tem problema não, mas deixa eu te dizer, eu entendo a vida super como uma troca. Até porque eu tô sempre tirando proveito de alguém. Eu não tô aqui se eu não achar que vale a pena. E aí, o que é que você achou das falas de Luana Piovani? Será que ela foi feminista? Exagerada? Bem, ela pode ser um pouco tudo isso, mas não podemos negar que ela é muito autêntica e não tenta agradar ninguém. Deixe seu comentário aqui e...